Yo, Zaunitas! bem-vindos ao laboratório. Hoje a gente vai fazer uma tier list diferenciada. A gente vai fazer uma tier list das funções do League of Legends. não das melhores para piores, mas para as que tem mais campeões e as que tem menos campeões. Então eu não faço ideia de qual é a que tem mais campeões. A gente vai organizar isso depois que terminar, beleza? Se você gostei é muito importante. Então, se você curte esses vídeos de tier list que eu tenho trazido aqui no laboratório semanalmente, deixa aquele gostei e não esquece de se inscrever no canal do laboratório. Vamos começar com o Atrox. Atrox é campeão da rota topo, né? A Ari é campeã da rota meio. A Kali é uma assassina, campeã da rota meio também. Muito legal a Kali, inclusive. O Action, embora ele seja um ADC, ele foi feito para rota meio, né? O Alistar é suporte. O Amumu é caçador. A Anivia também é rota meio. A N também é rota meio. O Afélios é ADC, o primeiro ADC da lista, seguido pela Ash, que muita gente vai falar, mas a Ash é suporte. Mas historicamente a Ash foi feita para ser ADC, né, clã? O Aurora só é da rota meio. O Azir também é da rota meio. O Bardo é suporte. A Belvete é caçadora. O Blitzcrank é suporte, o Brand, ele também é suporte, embora que ele foi criado para ser rota meio. Eu vou escrever em português isso aqui, né? Vamos ficar meio e caçador. Perfeito. Topo. Pronto. Agora tá tudo em in... <laughs> tá tudo em português. O Brown é suporte, a Caitlyn é ADC, a Camille é rota topo. Até agora a gente pegou vários campeões da rota meio e poucos campeões da rota topo, né? A é... Cassiopeia também é Rota Meio. Chegar finalmente mais um da Rota Topo. O Cork ele era ADC, mas agora ele é Rota meio, né? Eu até botaria o Cork como a DC aqui. Só que o Cork, ele já tá como Rota meio há tantos anos. Eu acho que já vai fazer mais tempo que ele tá como Rota Meio do que como a DC. Então as pessoas nem lembram. A Queen passa pela mesma situação que ele. O Darius também é rota topo. A Diana é caçadora. Draven é A DC. Dr. Mundo rota topo. Embora que o Dr. Mundo, às vezes, ele é caçador, às vezes ele é rota topo, mas historicamente ele passou mais tempo na na rota topo, o eco também começou como rota topo, foi para a selva, mas ele continua ainda sendo jogado na rota topo e também na rota meio. Esse seria um personagem flex na verdade. Será que eu devo colocar aqui uma função flex? Talvez eu deva. Bom, vou, vamos vendo. Se tiver mais campeões que possam ser flex, aí eu mudo. Mas de qualquer maneira, eu fico na dúvida se, se eu coloco o eco como caçador, porque o eco foi feito para ser rota mid na verdade, nem foi jogado na rota topo. E agora, onde eu boto o Echo, hein? Acho que eu vou colocar o Echo para depois, vamos decidir o Echo depois, né? A Elise é caçadora, a Evelyn também é caçadora, o Ezreal é ADC, inclusive a Evelyn, ela não era caçadora, ela era rota meio no League of Legends, a Riot fez com que ela virasse caçadora e hoje em dia as pessoas aceitam ela dessa forma, né? Mais um caçador, o Fiddlesticks, mais um rota topo, a nossa querida fiorra um rota meio que também passa pelo mesmo problema do eco de ser flex, mas é o fiz, eu fiz a maior parte dos jogos jogado na rota meio. Aqui, um suporte que virou rota meio, que no caso é o galho. Mais um rota topo, Gangplank. O Garen também, fácil, rota topo. O rota topo também pro guinar Caçador pro nosso querido Gragas. O Graves, que era DC e virou caçador. A Gwen foi criada pra ser rota topo. O Hécatin, ele foi criado pra ser rota topo também, mas ele acabou virando caçador. E até que a Arvite nerfa é bastante ele na rota topo, né? Eles querem que ele seja jogado. Mais um personagem que eu não sei onde botar. Sério, o Heimerdinger, eu não faço ideia onde botar. Aqui uma campeã da Rota meio que foi mudada pra rota, pra rota Selva. Não é rota, né? É caçadora. Aqui a rota topo fácil também. Agora tá vindo bastante rota topo, hein? Irelia também rota topo. Ivern, um caçador fácil de dizer, embora que ele tá meio apagado do jogo. Jana, mais um suporte, mais um caçador, o Jarvan quarto. o Jax, rota topo fácil também. O Jayce, aí entra uma questão de confusão porque ele pode ser jogado na rota meio também, mas eu vou colocar ele como rota topo porque historicamente ele foi criado para ser rota topo, tá? Claro, embora que ele possa ser jogado na rota meio também. A Jinx, o Jinx... Nossa, Kaisa e a Kalista. Caraca, quatro ADCs em sequência, mano. A Karma, mais uma suporte. O Cartus, vamos colocar ele como Rota Meio, embora nos últimos anos ele tenha sido jogado mais na selva. Caçadin, Caçadin tá sendo mais jogado na Rota-Topo do que na Rota Meio, mas historicamente ele foi criado para ser Rota Meio, assim como a Catarina também. A o Rota-Topo fácil. Caim, caçador fácil. Kennen, rota-topo também. Kha'Zix, Rota selva, né? Kinder de selva também, Cleide topo, Kog'Maw, ADC, Leblanc rota meio, Sin, caçador, Leona suporte, Lilia como eu amo a Lilia, é uma pena que ela é uma personagem que é impopular. Sabia que a Lissandra foi criada para ser rota topo, mas no final as pessoas jogaram na rota meio com ela e a Riot simplesmente aceitou ela nessa posição. Lucian, agora vamos para do Lu. Lux na rota meio também, uma campeã fácil rota meio, Malphite eu gosto de jogar com ele suporte, mas vamos colocar ele na rota topo. Malzahar, rota meio fácil também. Agora o Maokai virou caçador e vamos lá. O Maokai por muitos anos foi jogado na rota topo, mas historicamente ele era jogado como, su como suporte e como caçador. Então eu vou colocar ele como caçador porque ele foi criado para ser jogado na selva. Não, é uma árvore, cara. Não era para estar sendo jogado na, na rota meio ou na rota topo, não, cara. Então eu vou colocar ele como caçador, por mais que ele tenha sido muito jogado como suporte. O outro campeão que aqui, ó, o Mestre, I, ele também foi criado para rota topo, mas no final ele acabou sendo jogado na selva, né? mais uma DC o Kong é rota topo né embora que o Kong tem dúvidas aí também até poderia deixar ele para depois Mordekaiser, embora ele fosse rota meio né ele foi colocado na selva e depois ele foi para rota topo, depois virou a DC ele foi para todas as funções, eu acho que até suporte, o Mordecai deve ter sido jogado, mas quando ele tomou rework, esse rework definitivo que ele tomou aí fez com que ele virasse um campeão da rota topo, né a Morgana também era uma campeã da rota meio que virou suporte, né aliás, também não, né, a primeira que entra aqui na lista que fez a transição, né, porque tem muitos campeões que saem da rota inferior e vão pra rota meio, mas a Morgana até agora é a primeira campeã, a Nami uma das melhores suportes que a já criou, na minha opinião cara, rota topo e Nasus dois anos de mãos dadas, né Nautilus, caçador. Nico, meio. A Nico foi feita pra ser ADC, sabia? Nidali, que era rota meio, foi para rota topo e depois virou caçadora. Nocturne, caçador fácil, embora que tem gente que jogue com ele como personagem da rota topo. Nunu, Olaf, dois caçadores em sequência. É, Oriana, rota meio fácil. Orne, rota topo fácil. Panteão, Panteão é difícil, hein? Panteão pode ser jogado. Vou deixar o Panteão pra depois, porque o Panteão pode ser mais suporte. Então. Fiquei na dúvida agora com Pantheon. Vou dar uma pesquisada depois até. Pop na rota topo. Pike suporte. Nossa, até agora a função que tem menos campeões é a função do suporte junto com a DC. Embora que o suporte tava com menos do que a DC, né? A Queen, historicamente, foi criada para ser atiradora, mas foi jogada na rota topo. Então eu vou colocar ela como campeã top laner. Ah. A Kiana, outra personagem que me confunde bastante. Ela foi criada para ser caçadora, só que ela acabou sendo jogada na rota meio na rota topo também. Hoje em dia eu não sei onde ela está sendo jogada. Vou dar uma pesquisada e vou decidir no final. Bom, meio, a Khan foi jogada na rota meio, mas vamos colocar ele como suporte, né, junto com a Zaya. O Ramos, historicamente caçador. A Rek'Sai também é caçadora. A suporte, infelizmente jogado nas traças, né? Renata Glaski, Renekton também historicamente um caçador. Não, caçador não, top laner. Caraca, me bolotei. O Rengar é um caçador, né, galera? Embora que, às vezes é jogado na rota topo também. A Riven, historicamente, também campeão da rota topo, fácil de decidir. Rumble, outro campeão fácil da rota topo. Rise, rota meio, né, clã? Rise é rota meio. Samira, ADC. Sejuani, Sejuani, rota selva, vai. Rota, não é. Selva. Eu tô confundido. E mais um campeão complicado, hein? Eu vou colocar a cena como suporte porque ela foi criada para ser uma suporte a descer e não a descer suporte, tá? Então eu vou colocar ela aqui. Aqui a gente tem a cena fina que foi criada para ser Mid -laner, e no final acabou sendo jogada como suporte, a segunda campeã que fez a transição da rota meio para selva. Para selva não, para suporte. É, Sete, vou colocar ele na rota topo, fácil também. Shaco, é, caçador também, historicamente, tranquilo. Shen, historicamente, rota topo, embora que ele foi feito para ser um suporte. A shivana também é uma caçadora muito boa que ninguém joga com. O Singed, meu amigo, o Singed é rota topo fácil também. O Sion também, outro rota topo fácil. Rota topo dos adversários, no caso do Singed, né? Bom, a vir também é descer Agora a gente tem o Scar. Nossa, saudades do Scar. Eu te da existência dele. Soninha, Soraka, Suen, Suen Suporte ou Suen Rotatopo? Vou colocar aí na rota meio, porque o Swain, o rework dele foi feito para ser jogado na rota meio, embora que ele acabou sendo jogado na selva, na maior parte, na selva e também como suporte na maior parte do tempo, né? O Sylas, outro campeão, rota meio, que foi lançado para ser rota meio e foi jogado por muito tempo, mas embora que ele dividiu umas partidas aí com a rota topo. A Sindra, que foi jogada como ADC, fica na rota meio. O Talon, rota meio, embora que a Riot às vezes coloca ele como suporte ou até mesmo como ADC. É bizarro eu pensar que a Riot pense nessas coisas, mas tudo bem, embora que agora nas últimas, né, do Talon ele foi mais jogado como caçador, né, a Riot até tava esses últimos anos colocando ele como caçador. Esse é um personagem muito antigo do League of Legends. Vou colocar ele na rota meio, mesmo porque historicamente ele sempre foi jogado por lá mesmo. Tankencha é suporte, embora ele seja jogado na selva. Terry, que também é suporte, embora ele seja jogado no mid. O time é rota topo, porque ele enche o saco dos campeões corpo a corpo lá. Agora, o Trash que é suportão, Tristana que é adc, Trundle que é rota topo ou caçador. Eu vou colocar o Trundle como caçador, porque ele foi criado para ser um caçador. Trindamer que é um campeão da rota topo. Vamos ver. Twisted Fate, que é a rota meio. O Dirzão. Nossa, o Dir é antigo, saudades do Ugain. O Dir já foi jogado muito na rota topo, mas eu vou colocar ele como caçador porque a galera lembra dele como caçador. O Urgot era a rota meio. Twitch é ADC, né? O Urgot era a rota meio que foi para rota topo depois do rework. Varus, que é a DC, embora que ele tenha é jogado na rota meio, né? Ultimamente tem muita gente jogando com ele na rota meio. E a Vayne pode ser jogada na rota topo também. O Vega, ele vai ser mid laner. O Vel'Koz vou colocar como suporte, embora ele tenha sido criado para ser um personagem é, da rota meio. A gente tem a Vex. O Viego é caçador, né, galera? A RAD criou o Viego para ser caçadora. Assim como a Vai também é caçadora. O Victor, ele é jogado na rota topo, mas vou colocar na rota meio. O Vladimir, mesma coisa, ele foi criado para ser rota meio, então vou colocar ele aqui. O Volibear, ele já foi por muito tempo caçador, mas eu sinto que ele tá mais rota topo hoje em dia. Eu não sei, eu estou na dúvida, porque o rework do Volibear. Ele é ambíguo pra caramba, então vamos colocar ele para decidir depois. O Warwick, facilmente caçador, nossa. Warwick é o caçador mais caçador do League of Legends. A Zaya ADC. Xin caçador também, embora que o Xin né, não tá sendo muito lembrado ultimamente, né? O Xerath tá na rota meio, junto com o Yasuo e o Yone, que também vão na rota meio. Podem ir na rota topo também. O Yori que é rota topo também, esse campeão aqui, ele é plantado na rota topo, esse é o campeão que nunca sai da rota topo. A Yumi é suporte, o Zeke é caçador, um dos meus caçadores favoritos do League of Legends. O Zedão, rota meio, fácil, a Zeri, ADC, a Zoe, rota meio, o Ziggs, putz, o Ziggs, ele foi mais jogado ADC do que qualquer outra coisa, né? E aí, eu não sei dizer se o Ziggs vai na rota meio ou ADC, eu tô na dúvida. Vamos deixar os Ziggs pra depois também. A Zillian suporte, a Zira suporte e a Nila ADC. Então, a gente tem aqui, nesse momento, na rota topo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 22, 33. 35 campeões colocados na rota topo. Nossa, é muito campeão, cara. 35. 38 campeões jogados na selva. Meu Deus do céu. Tem mais campeão na selva do League of Legends do que na rota meio. Isso me surpreendeu. Então, caçador é a função com mais campeões do League of Legends, mano. De seguida, depois, pela rota topo, que empata com a rota meio. E depois, ADCs são a rota com menos campeões. Sendo que ADCs só tem 20 e... Não, tem 21 campeões. 21 campeões ADCs. Ai, meu Deus. Tô surpreso com isso aqui. Tô bem surpreso, viu? Mas a gente tem que desempatar isso aqui. Esses últimos campeões que a gente botou aqui. Então, esses últimos campeões a gente vai definir eles agora. Vou entrar aqui no OP.gg e a gente vai ver é, quais são esses campeões, né? Tipo, onde eles estão sendo jogados hoje em dia. E a gente vai definir por eles. Por quê? Porque o Hammerdinger eu sinto que ele não tem ponto no jogo, sabe? Tipo, um personagem que ele não encaixa em lugar nenhum. Eu acho que ele precisa urgentemente de um remake. Eu sei que tem gente que ama esse campeão, mas eu acho que ele é um campeão que ele não encaixa em lugar nenhum. Eu não faço ideia do que fazer com esse campeão quando eu jogo com ele. E eu, cara, fico totalmente bugado, mano. Ele tá sendo mais jogado na rota meio do que na rota topo. É a primeira rota dele, né? No caso, ele tem um pick rate baixíssimo, para você ter ideia, 1% de pick rate na rota meio. E 0,55 de pick rate na rota topo, sendo que na rota meio ele é considerado Tier 1, ou seja, é um dos melhores campeões para você jogar com na rota meio. É, meu amigo, tá fácil para no Mas o Remedinho pode ser jogado em qualquer lugar, né? O Echo, como eu disse, ele vai passando aí de função em função. Às vezes o Echo é jogado em uma, uma, uma role da selva, às vezes ele é jogado na role do mid, aí eu fico na dúvida onde botar ele. Então vamos ver aqui no op.gg. É, estatísticas, tá carregando aqui galera, calma aí que a internet tá fuida. E olha que eu atualizei minha internet hoje, hein, aumentei ela pra 500 megabytes, então Salve aí galera, tamo super rápido. O Echo, ele tá sendo mais jogado na selva, com 5.70 de pick rate, a segunda função dele é rota meio com 1,80, então a função menos jogada do Echo é mais jogada do que a Hammerdinger, olha aí que legal, hein. E bom, teve, tivemos um campeão vindo para selva, um campeão indo para rota meio. E agora a gente vai ver o Pantheon. O Pantheon, ele estava sendo jogado como suporte, né? Há pouco tempo atrás. A Riot acabou mudando o Pantheon, porque eles queriam que o Pantheon fosse jogado na rota meio. Mas a comunidade não aceitou ele na rota meio. E ele agora está sendo jogado na selva. Só que para você ter ideia, eu vou até mostrar para vocês. tá vendo isso aqui, ó? Aqui são as funções do Pantheon. Caçador. Rota topo, rota suporte e rota meio, mano. Olha isso: 1,86 pick rate na rota selva com 46% de taxa de vitória. Tá muito mal. Tier 4. Taxa positiva na rota topo, 51% com 1,58% de taxa de escolha. Inclusive, não tem tanta diferença da taxa de escolha do panteão de uma função para outra, não. É só 0,30%. E panteão suporte com 1,35% e panteão rota meio com 0,86%. Bom, vamos colocar o Pantheon então na rota topo. Por quê? Porque ele tá com taxa de vitória positiva e a taxa de escolha é bem pequena. Então, vamos colocar ele como rota topo aqui por causa disso, tá? Até porque a Red criou ele para ser rota meio e é solo laner, né? Então, vamos colocar ele dessa forma. A Kiana, eu chuto que a Kiana vai ser caçadora. Eu imagino, pelo menos. Vamos ver aqui, voltando aqui. Vou Oh, meu Deus, clã, eu tô sofrendo. Tô tomando uma surra aqui do GG. vocês até ligado? Acho que eu vou só abrir todos os campeões aqui de uma vez. Kiana. Meu Deus, como se escreve Kiana aqui, cara? Caramba, mano. Tô sofrendo aqui. E a internet ainda não tá ajudando. Vamos ver aqui. Aqui, aqui. Queen. Mano, não tô achando a Kiana aqui na lista do Apple GG. Será que não tem mais a Kiana, cara? A Riot removeu do jogo. Achei Kiana aqui. Vamos ver. A Kiana é rota meio com 2,80% de taxa de escolha. E ela tá com taxa de vitória boa até. Tá? tá com 48%. O Ziggs, na minha opinião, o Ziggs ele é um campeão. Vai ser colocado como ADC. Eu tenho quase certeza, mas pode ser que eu esteja errado. O Ziggs, e depois eu vou liberar. Eu, eu acredito que ele vai ser rota topo. Esses seriam os meus chutes. O Ziggs é rota meio. Olha aí que bizarro, hein? 1,60% de taxa de escolha e. Como a DC é 0,64. Nossa, muito pouco. E o Volibert está sendo jogado na rota topo. É, meu amigo, errei tudo, basicamente. <laughs> então vamos lá. Com esses campeões Flex que eu botei aí para vocês, vamos ver se muda alguma coisa. Aqui a rota. Caçador e Topo estão com o mesmo número de campeões. A rota Meia também tá com o mesmo número de campeões. Será que a Riot ela pensa assim? Acho que sim, hein? Quando a Riot cria campeões, eles tentam equilibrar tudo. Só o suporte e o ADC que tá meio cagado, né? Inclusive, é meio triste que você pense aqui. Entrando na parte de ADCs, opa, acabei fechando aqui sem querer. Entrando na parte de ADCs pra vocês verem quantos desses campeões são viáveis nas funções, tá? Ou seja, são aqueles campeões que têm taxa de vitória boa e que podem ser escolhidos, né? Que, sem ter medo de, de jogar com eles. Então eu vou colocar aqui até o tier 2. Da rota topo a gente tem um, dois, três, quatro, cinco. Acho que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Até o tier 2, que é o tier dos campeões fortes, ó. Esses são os, caça os campeões da rota topo. Da selva, a gente também vai ter um número absurdo de campeões, mais menos do que a rota topo. Legal que eu mutar aqui, hein? Depois da rota meio, a gente tem esses campeões aqui. Nossa, tem muito campeão viável na, na rota B. Até o Brandon é viável na rota B, pra você ter ideia. A Vex atualmente é a melhor campeão da Rota Meio, caraca. Aí agora a gente vem para a rota inferior. Vamos ver aqui o suporte primeiro, né? Suporte, a gente tem bastante campeão também, mas eu quero ver os atiradores. Os atiradores, ó, só tem isso de campeão, cara. É muito pouca opção, é muito pouca opção mesmo. Atualmente, mandatório. Vamos organizar os ADCs por, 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 por nível. Vamos colocar a Miss Forte em primeiro lugar, que tomou buff recentemente, né? Seguida pela Caitlyn, que tá com 50% de taxa de vitória. A Caixa, cadê aqui? Depois da Caitlyn. Depois o Jean. Caraca, o dia é o quarto campeão. Que piada, né? <laughs> Depois o Ezreal. Com taxa de vitória positiva ainda. Twitch. Twitch, Samira, Ash e Jinx. Twitch. Samira, Ash e Jinx. Pronto, acabou. Esses são os campeões viáveis é, da rota inferior. Então, tem muito campeão que simplesmente não tá sendo escolhido, mano. Basicamente. A Nila tá bem. Tá inter-tier 3, né? Mas mesmo assim. É meio triste você pensar que, tipo, de todos os ADCs que você pode escolher, assim, viável, incompetitivo ou em nível alto, são basicamente esses. Não que importe esse negócio de tier list, né, Clã? Mas, de qualquer maneira, tá aí uma tier list pra vocês de, das funções mais jogadas e, menos, e com mais campeões, né, e com menos campeões do League of Legends. É, historicamente, em relação, falando aqui pra vocês sobre jogo, a rota meio é a que tem mais é, jogadores, então ficaria mais ou menos assim a tier list. A rota meia é seguida pela rota topo, que depois é seguida por caçador, que depois é seguida por ADC e suporte, que ficam alternando, dependendo da situação. É, antigamente era sendo ADC a segunda função mais jogada do League of Legends, seguida pela rota topo, depois caçador e suporte, como as mais indesejáveis. Mas hoje em dia, por mais que tenha muita gente que joga de ADC e toda partida tenha um ADC, na maior parte das vezes as ADCs não são mono ADC. Essa função caiu muito, muitos jogadores pararam de jogar depois das mudanças que a Riot fez. E também tá meio que assim hoje em dia. Dá pra ver, né? As que são as populares, né? Por isso que elas recebem tantos campeões. As menos populares recebem menos, basicamente. Então é isso, cara. Espero que você tenha gostado dessa tier list. Um grande beijo, um grande abraço. E a gente se vê depois.